Antes de ser uma entidade, Tata Caveira viveu na Terra física, assim como todos nós. Acreditamos que nasceu em 670, depois de Cristo, e viveu até dezembro de 698, no Egito. Seu nome era Próculo, nome de origem romana, dado em homenagem ao chefe da guarda romana naquela época. Próculo vivia em uma aldeia, fazendo parte de uma família bastante humilde. Durante toda a sua vida, batalhou para crescer e acumular riquezas, principalmente na forma de cabras, camelos e terras. Naquela época, para ter uma mulher, era necessário comprá-la do pai ou responsável. Essa foi a motivação que levou Próculo a batalhar tanto pelo seu crescimento financeiro. Próculo viveu uma grande paixão por uma moça que foi criada junto com ele desde pequena como uma amiga. No entanto, o destino pregou uma peça amarga em Próculo, pois seu irmão de sangue, sabendo da intenção que Próculo tinha com relação à moça, foi peça-chave de uma traição muito grave. Ao saber do ocorrido, Próculo ficou extremamente magoado com seu irmão. No entanto, respeitou-o pelo fato de ser sangue do seu sangue. Seu irmão, apesar de mais velho, era muito invejoso e não possuía nem metade da riqueza que o Próculo havia acumulado. Certo dia, uma aldeia próxima, maior em habitantes, mas com menos riquezas por ser afastada do rio Nilo, começou a ter sua atenção voltada para a aldeia de Próculo. Uma guerra começou. A aldeia de Próculo foi invadida repentinamente e pegou todos os habitantes de surpresa. Estando em inferioridade numérica, foram todos mortos, restando apenas 49 pessoas. Esses 49 sobreviventes revoltados se uniram contra o inimigo. Muitas pessoas inocentes foram mortas nesse ato de raiva e ódio. Porém, devido à inferioridade numérica, todos foram cercados e capturados e queimados vivos. Mas a dor maior que Próculo sentiu não foi a do fogo, mas a do coração pela traição que sofreu do seu próprio irmão, que roubou uma moça horas antes do fato. Essa foi a origem dos 49 caveiras que conhecemos. Essa linha é fornecida por todos os homens, mulheres e crianças que naquele dia desencarnaram. Entre os Exus da linha dos Caveiras existem Tata Caveira, Exu Caveira, João Caveira, Zé Caveira, Caveirinha, Rosa Caveira, Doutora Caveira e o Senhor Quebra-Ossos, entre outros. Tata Caveira é muito incompreendido e são raros os seus médios. Ele carrega a fama de bravo e rabugento, porém os poucos médios que o incorporam sabem que Tata Caveira é brincalhão e ao mesmo tempo sério, e quando fala algo, ele fala com firmeza. Tata Caveira é extremamente leal e amigo, sendo até um pouco ciumento. Fidelidade é uma de suas características mais marcantes. Laroyer, Senhor Tata Caveira.